entrou aqui diretamente da do chuveiro da área sulfurosa, né? Aqui da cidade de Hidrolândia. Esse amigo é Kumarov. Aqui a gente vê as pessoas, romeiros, né, de outra cidade, tomar banho nessas águas escuras, né? Esse aqui é o local onde vem pessoas de outra cidade tomar banho nessas águas aqui. Aqui fica aqui no centro de Hidrolândia.